passada toda a concentração da dança, a tensão de subir ao palco e realizar um belo trabalho, os integrantes dos 15 grupos finalistas compostos de danças tradicionais deixam a rivalidade de lado e aguardam o resultado fazendo aquilo que mais sabem. Momento de maior expectativa dos participantes que ali estão confraternizando, pois eles aguardam o título de vencedor do Enart 2007. Quem será o campeão? Vamos conferir? Terminada a dança da integração, expectativa e nervosismo nos grupos, que se reuniram na espera de saber quem será o grande campeão do Enart 2007. Mas antes de acabar o sofrimento dos dançarinos, todas as outras 22 modalidades tiveram entrega dos premiados. Opa, viva, veio a enchente, Uruguai transbordou, vai dar serviço pra gente. Vou soltar minha balsa no rio. Passada toda a premiação, chega a hora de conhecer o campeão de danças tradicionais do Enart 2007. Muito nervosismo, muita tensão, esse momento é muito difícil. O pior momento é a espera. O pessoal fica muito nervoso, muita emoção, os nervos à flor da pele, mas é um momento ótimo, de muita alegria. Todo mundo feliz, contente, esperando esse resultado que, se Deus quiser, vai ser bom pra gente. A expectativa é sempre muito grande, em virtude de que o trabalho de um ano inteiro, os momentos de tensão pelo qual tu passa, são os piores, assim, nesse sentido. Mas a expectativa é sempre muito boa, porque tu trabalha em prol de que alguma coisa boa tenha que vir. Bastante nervosismo, a gente não sabe o que esperar, não sabe... A esperança é grande, vamos ver, né? Não tem muito o que dizer. Está bem nervoso, bem ansioso, louco para saber o resultado de uma vez. Mas a espera acabou valendo a pena para o CTG Rancho da Saudade.